Hola niños, buenas tardes muchachos del octavo grado. ¿Cómo están? ¿Bien? Sean todos bienvenidos en más una clase de español. Aquí es la maestra Delany Medeiros y es un placer estar con ustedes. ¿Sí? ¿Vale? Adelante. Na clase pasada, nós fizemos a introdução à unidade 4, las 3C, né? Consume com consciência. Quem perdeu a aulazinha na semana passada, é bom você voltar no canal e assistir, mesmo porque também tem toda uma explicação na introdução e também a atividade que é para ser feita. Eu já recebi contato de muitos de vocês, parabéns para todos aqueles que estão com as atividades em dias, né? Quem está faltando ainda me entregar da semana passada, e essa semana nós teremos mais, então faça o mais rápido possível e entre em contato comigo, vale? Lembrando que eu fechei a terceira avaliação com todas as atividades da unidade 3 que nós realizamos. E agora nós já estamos no caminho da quarta avaliação, já é a segunda semana de aula a respeito da unidade 4. Fiquem ligadinhos, peguem o seu material e vamos à nossa correção, né? Pela atividade. Semana passada eu pedi que vocês estivessem lendo, fazendo a interpretação do texto, ouvindo no CD, porque esse texto ele tem. O áudio no CD, né? Eu pedi que vocês ouvissem para uma melhor compreensão também a respeito do vocabulário, ok? Então, nós temos aí uma reporteira que está em uma encuesta com uma consumidora em um supermercado, não? E aí ela dá uma série de informações, perguntas são feitas, né? Eu espero que vocês tenham compreendido a leitura, é uma leitura simples e fácil de compreensão. E as perguntas aí acerca do texto, né? Estão aí logo na página 63. Na primeira questão, ele pede para você contestar as perguntas. Então, nós temos perguntas da letra A. Segundo ele, apresentador do programa, las três R's correspondem a reduzir, reutilizar e reciclar. Nós já sabemos. Bem, a palavra consciência deriva do vocábulo latino conscientia, que quer dizer com conhecimento. É isso que quer dizer. Se, ao comprar produtos com envase de papel, devíamos pensar em la deforestação, porque o papel é construído com árvores, né? E letra D, solemos destacar os produtos quando não los consumimos hasta la fecha de validade. É somente nessa maneira aí, nessa forma que a gente deve rechaçá-los, descartá-los alimentos. Página 64, nós temos aí frases retiradas do texto para você completar. Como é que vai ficar aí essas frases do texto, né? Vamos verificar a letra A. La reportera foi ao super de Montevideo para buscar a clientes que consumem com responsabilidade. Então, na letra A, nós temos Montevideo, consumidor e responsabilidade. B, segundo el señor que quiere comprar una heladera, los productos con menor eficiencia energética suelen ser más caros, pero permiten que el consumidor ahorre dinero, ahorrar é economizar. Ahorre dinheiro e energia. Então, nós temos caros, dinheiro e energia na letra B. Letra C. A reportera foi às seguintes seções del super: iluminação, eletrodomésticos, perfumaria, produtos frescos e, por último, a luz, carreiros. Carreiros, né? Então, nós temos iluminação, perfumarias e carreiros, são os caixas, né? Letra D. Uma consumidora entrevistada estava lendo o rótulo de um shampoo para saber se havia sal em sua composição. Então, nós temos lendo, shampoo e sal na letra D. E letra E, nós temos el hombre e la mujer que estavam na seção de produtos frescos suelen hacer compras juntos e levam sempre uma lista de compras. Então, nós temos hacer compras e lista na letra E de escolha. Aí está. Confira se está tudo ok na página 64, segunda questão. Vale? Se precisar corrigir, faça as correções. Na mesma página 64, nós temos a terceira questão, que ele pede aí, contesta as perguntas. Letra A.
Aquela consumidora que ele ria, uma lâmpada, estava analisando em umas 12 marcas dele produto. Estava analisando os preços, a potência e o gasto energético de cada uma deles. Esta é a resposta da letra A. Letra B. O que a consumidora que estava lendo o rótulo suele checar, né? Se há informações em rótulo da empresa, que a empresa não testa seus produtos em animais, porque ela é defensora dos animais. Letra C. Com que explica a esposa sobre a extra-terra adaptada por ela e seu esposo, né? Que a ser uma lista de compras é uma estratégia para não se olvidar nada e comprar o que e não comprar o que não necessita. Então, isso que ela estava explicando. Letra D. Que exemplo da última consumidora entrevistada? Que explica ela sobre o uso de bolsas plásticas em Uruguai? Utiliza uma bolsa reutilizável e explica que o governo prepara um projeto de redução gradual de bolsas plásticas. Tem um erro aqui, tá? Mas são bolsas plásticas. Isso aí que ela estava dando um exemplo, ela estava recomendando usar, né? Reutilizável nas sacolas, nas bolsas. E estava dando aí essa dica. Gente, essas são as questões sobre o texto. Se você se equivocou em alguma, faça a correção, pare o vídeo, volte novamente e faça as correções, para que você tenha uma melhor compreensão a respeito do texto. Por isso que é bom a gente fazer questão sobre o texto e praticar o vocabulário. Baleninhos, nós temos uma questão a respeito do vocabulário também. Nós vimos aí produtos e serviços que consumimos. Na página 66, nós temos aí uma tabelinha que ele pede para você completar, observar os produtos e de cada setor, como que são utilizados, né? Em supermercado. Então, nós temos tempo livre, rugueteria, limpeza, perfumaria e para elogar. Então, nós temos tempo livre, pelota de tênis, sombrilha de praia. São produtos, né? Para o tempo livre. Rugueteria, munheca e rompecabeças. Limpeza, álcool, detergente. Perfumaria, hilo de dente, fio dental, né? E rabon, que é sabonete. E para elogar, né? Nós outros temos aí balança de cocina e juego de cubiertos. Cubiertos são talheres, lembram? Talheres. Juego de cubiertos. Talheres. Então, muito simples essa questãozinha de vocabulário. Na página 67, nós temos aí ações, né, relacionadas ao consumo consciente, e ele pede para você completar as frases. Então, vamos lá, frase da letra A, verificar como vai ficar. Observe. Apagar as luzes, preferir produtos aoradores e desconectar ele enchufe de los eletrônicos sem uso que permitem ahorrar em la fatura de luz e preservar o meio ambiente. Então, na letra A, você vai usar apagar as luzes, aoradores, desconectar ele enchufe, o pluguezinho da tomada, né? Letra B, usar pilas recargáveis. É uma boa maneira de reduzir o descarte inadequado de metais que contamina o suelo e as águas superficiais e subterrâneas. Então, pilas descargáveis. Letra C. Rechaçá-la pirateria. Ajuda a combater o trabalho escravo e usar materiais de baixa qualidade ou ilegais na fabricação de produtos. E letra D. Se deve preferir produtos frescos, pois não utilizam tanto envases como os industrializados. E letra E, é essencial planear o consumo para evitar ou reduzir a compra de produtos desnecessários. Aí está. E lá na terceira questão, ele pede para você analisar sua rotina e identificar aí o que você tem feito para ter um consumo consciente. Isso aí é uma reflexão. A página 67 é basicamente isso. Verifique se está tudo ok. Se tem alguma coisa no lugar errado e corrige. Vale, meninos? Pessoal, nessa unidade, na nossa unidade 4, nós temos aí um tempo verbal muito fácil de se trabalhar em espanhol. Muito fácil. É bem mais fácil aí do que os pretéritos, né? Futuro simples, né? O futuro simples do indicativo em espanhol. Como o nome já está dizendo, ele vai indicar ações que ainda não aconteceram, né? Que vão ainda acontecer em um tempo próximo ou em um tempo
mais adelante. Então, nós temos aqui alguns exemplos. Eu viajarei ao espaço. Tu conhecerás Maria. Ele hará amigos em outros planetas. Ela deixará sua huella em la luna. Nós veremos as estrelas. Vosotros explorareis el universo e eles regressarão à Terra. Tá? Então, gente, como eu falei, o futuro simples ele é um tempo verbal muito fácil. Sabe por quê? Porque você não precisa mudar a sua terminação. Você não precisa trocar. O que é que você vai fazer? Você só vai acrescentar. Você não vai tirar nada. Por exemplo, o verbo amar. Você acrescenta aí a terminação. Amarei, amarás, amará. Observe que você não tirou nada da palavra amar no infinitivo. Você só adiciona a terminação do futuro, tá certo? E observe que ela é a mesma terminação para as três terminações: AR, ER ou IR. Tá vendo aqui na tabelinha? Olha a terminação aí. E, as, a, emos, es e an. É a mesma terminação para todos os verbos. Tanto faz ele ser regular ou irregular. A R, R ou IR, terceira, primeira, segunda ou terceira conjugação. A terminação do futuro é a mesma para todas as terminações e também para verbo regular ou irregular. Por isso que eu disse que é muito simples de você utilizar e conjugar os verbos no futuro. Lembrando que a sua tabelinha, ela está presente no seu livro, na página 68, verbo regular. E na página 69, ela traz algumas irregularidades. O irregularidade sofre alteração no radical. Mas a terminação vai ser a mesma também do futuro. Então, observe suas tabelas para poder responder o seu exercício, tá? Aqui, as principais diferenças aí na irregularidade do radical: um dígrafo, DR, e uma superposição do R, né, em espanhol. Nós temos o verbo poder, vai ficar como? Podré. Olha aí, ó, o dígrafo vai se transformar em um dígrafo, DR. Podré, igual a ele e muitos outros, está na sua tabela da página 69. O outro exemplo, a ser, vai ficar como? Habrás. Então, nós temos aí uma superposição do R. Isso que acontece nos verbos irregulares, que vão sofrer alteração no radical, mas a terminação do futuro simples é a mesma terminação. Tá bom? Consulte a tabela, estude a tabela da página 68 e 69, que lá tem a terminação do futuro simples, para vocês poderem realizar a sua tarefa. Página 68, 69, 70. Sobre o futuro simples, lembrando que você vai conjugar todos os verbos que ele pede nas questões no futuro simples. Observe se é um verbo regular ou irregular e conjugue no futuro simples, que é um dos tempos verbais mais fáceis de se utilizar em espanhol. Vale, meninos? Então, é isso. Muchas gracias por la atención en la clase de hoy. E hasta la próxima clase. Vou estar aqui esperando o seu contato, a sua tarefa realizada. Não se olvide, sim? Me mande aí, entre em contato comigo. Adeus, até a próxima classe.